Seu gato é super mansinho e carinhoso, mas do nada ele te morde e você não sabe por quê? Então fica nesse vídeo que eu vou te explicar. Na verdade, sempre vai ter um motivo. Algo aconteceu antes dele te morder que você não entendeu ou você não observou ainda. Muitas vezes ele se comunica através da mordida. Bom, a partir de agora eu quero que você preste atenção, me conte aqui o que você acha que você fez que ele teve que te morder. Pode ser um carinho exagerado no momento que ele não estava querendo, ou então o contrário, ele estava querendo muito carinho, você não está dando atenção para ele, está fazendo outra coisa com o celular na mão, ou está na hora da ração, do patê e você ainda não se deu conta. Enfim, sempre vai ter um motivo, aliás, vários motivos. Eu sou Cíntia Brandão, sou veterinária e proprietária da clínica Gato Mania.